Aí, começando com a jogada na rota do meio, foi o First Blood, não vacilo do Xiao Hu. E isso atrasa um pouco, porque dá uma vantagenzinha pra Syndra, que ele não queria, né? Normal, já é uma Syndra. Mas nem utilizou, né? Utilizou um pouco, assim, o Damont tava dando uns desengages fortes e tal, mas é o que você falou. Não deu muito ritmo pra ele sair daí, pressionar, sabe, jogar e travar o jogo do Xiao Hu, não foi. Aí tivemos algumas jogadas lá na rota superior, onde o Renekton e o Lee Sin ficaram fortes, e essa foi a primeira que já mostrava como o time da RNG podia lutar e como eles sabiam lutar de maneira organizada, mesmo com o Blitz errando tudo. Pois é, o Logex estava muito forte na partida, ele foi muito decisivo, principalmente de transição, né? Ele foi o responsável por dar cara, por ser o homem da RNG até o momento onde seus dois carries tivessem mais dano para causar, né? E principalmente, eu gostei, assim, o Beats, o Ming, ele, a gente brinca que ele errou bastante pro chão, mas ele teve um papel, toda hora era ele na frente, o Rakan ia passar, silenciar em todo mundo que estava em volta e ele morria depois. Mas ele ganhava um tempo, ele tinha uma função ali, fazendo mais do que só o puxão biônico do Blitzcrank. E aí no momento, nós tivemos aí, né, a saída, o Barão, e depois todo o espaço simples para a RNG vencer esse jogo. Pois é, né? Foi bem tranquilo, como comentei, a RNG conseguiu todos os objetivos da partida. A Clutch conseguiu esses dois dragões muito mais com uma compensação e aquela primeira torre na troca que eles fizeram na corrida. E aí foi esse momento final, né? Já tava com mais de 10 mil de orientação. Presta atenção no Blitz, ele vai lá na frente, olha, ele ignora, vai todo mundo, sabe, silenciar, não deixa o Nar chegar, não deixa o Nock chegar, trava. Uma luta onde o Nock não pode lutar, o Nock tem que lutar depois pra não morrer, sabe, não é nem pra entrar, então... Você tira muito potencial da composição adversária e a RNG soube muito bem fazer isso. Exato, eles quebraram o tempo da composição inimiga, né? Já que a Clutch tinha que acelerar para garantir um jogo rápido com esse Nocturne, tentar escalar rápido, quem acelerou foi a RNG. Sim. Né? Eles conseguiram aproveitar muito bem esse tempo todo que eles tiveram inicialmente, colocaram a pressão, lá embaixo nem se fala, o Uzi desmoronou com aquela rota inferior, é incrível como ele consegue farmar, né? É impressionante, ele é muito bom em farmar. Só nisso? Só. Só isso? Só isso. Aí não precisa fazer mais nada, né? Só farmar. Tá bom, então. Com a partida nas mãos, então, do Hostile RNG conseguiu a sua primeira vitória no Mundial e ganhou bem. Ganhou.